nós estamos aqui, hoje, que dia é hoje, Nanda? Dia 30 de setembro. 30 de setembro, estamos aqui numa reunião, uma reunião cultural aqui, nós como vice-presidente do Conselho Municipal de Cultura da Serra e como presidente do Clube Salvadores Capixaba e vice-presidente da Academia de Letras e Artes da Serra, nós estamos reunidos aqui em Laranjeira, aqui no espaço cultural aqui da Loja Visa, aqui na Avenida Central em Laranjeira, justamente para falarmos aqui com a Nanda, a Fernanda, sobre o Festival da Canção de Nova Almeida. Nanda, fala para mim aí o seguinte. Fala aí, Nanda. Festival da Canção de Nova Almeida. É o segundo que é realizado? Sim. É um evento cultural, né? Seria para acontecer uma vez por ano em Nova Almeida, mas a gente conseguiu realizar só em 2006. Né? O objetivo desse evento é contribuir para o aprimoramento e expansão da cultura no nosso município. O evento engloba pessoas com o dom da arte, da cultura, né, do lazer, vai contribuir para o turismo na nossa cidade também. E é um público aproximado de 2 mil pessoas. São 30 bandas. Quantos dias são o evento? São 3 dias de evento. Dia 19, 20 e 21 de novembro. 21 de novembro. Tá. E me conta uma coisa, então tem um Festival da Canção. Como é que é isso? Vai ter um concurso de bandas? Como é que é? São mais de 50 inscrições, né? Esse ano a gente está esperando um fluxo maior de inscrições, mas só 30 serão selecionados para concorrer ao festival. E essa seleção é feita cuidadosamente por uma equipe de pessoas altamente qualificadas, que entendem do assunto música, né? E no primeiro dia, que seria no dia 19, na sexta-feira, apresentarão 15 bandas. No sábado, mais 15, e no domingo, os 10 melhores se apresentarão novamente. Tá, e me conta aí, vai ter um júri, não é isso? Um júri de... Nós estamos selecionando os jurados, sigilo absoluto. Os jurados são pessoas também qualificadas, que vão estar analisando 10 quesitos: letra, pontuação, expressão, dicção, presença de palco, interpretação, afinação e o contexto em geral. Esse ano a gente vai ter 2 pessoas para participar do júri popular. Foi muito cobrado no outro evento, né? Tá, e me conta uma coisa, para a pessoa ter maiores informações, acesse algum site, algum blog, qual o endereço e-mail? Por enquanto a gente tem o Orkut do festival e maiores informações, inscrições, quem quiser colocar barraca, quem quiser montar um stand de exposição de arte, pintura em tela, escultura, artesanato em geral, apresentar um grupo de coreografia, capoeira, fazer uma pregação também, está aberto espaço nos 3 dias, a partir das 10 horas até as 5, para todos que quiserem. É gratuito, mas tem que agendar com antecedência. Então o telefone é 3074-0883. E o TDD 27? É 27. Então repete aí pra gente. O telefone é 27-3074-0883. E tá. O e-mail é nandaproduções@hotmail.com. Tá, então se eu estiver lá em Brasília vendo esse vídeo, ou estiver lá em Belo Horizonte, ou alguma cidade de Minas, posso participar também? Com certeza. Até uma data certa, até que dia mais ou menos? Não, até o dia 15 de novembro, a gente está abrindo espaço para as pessoas ligadas à cultura durante o dia. E as inscrições serão até o dia 30 de outubro. Inscrições para as bandas se apresentarem. Para as bandas se apresentarem. Tem que ser música própria, você falou. É, música própria. Tá, não pode ser cantar música de outro, nada disso não, né? Você pode fazer sua inscrição. Se você não tiver uma música e você tem uma banda muito boa, mas você não tem uma música própria, você pode ir lá e se inscrever também. Porém, quando a gente for fazer o processo seletivo, você já vai estar perdendo no ponto, na criatividade, na letra. Porque tudo isso vai ser analisado quando a gente for escolher a banda que vai apresentar no dia. Ah, entendi. Tá bom então, Nanda. Então repete aí o seu e-mail e o telefone. O e-mail é nandaproduções@hotmail.com
e o telefone é 027-374-0883. Tá bom então, tá? Obrigado, senhor. Tchau. Tá aqui feito o segundo Festival da Canção de Nova Almeida.